Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vlog do canal. Hoje é sexta-feira, são 6h30 da tarde. A gente está se arrumando aqui para a gente ir agora no aniversário, pensando num restaurante. Então, eu vou mostrar para vocês um pouquinho do nosso passeio de hoje. Eu tô aqui ainda escolhendo a minha roupa, porque hoje está bem frio. E eu vou mostrar aqui para vocês o meu look também. E mostrar um pouquinho para vocês do nosso passeio. Como eu mostrei para vocês ali, né? Então, levei o Benjamin para cortar o cabelo, que hoje ele conseguiu um horário para cortar o cabelo dele hoje. Vou mostrar para vocês depois como que ele ficou corte novo. Saindo agora para o aniversário, né? Acabei de me arrumar. Coloquei esse look aqui, ó. Essa saia jeans. Hoje está super frio aqui, então eu acabei jogando uma meia fina. Ó, deu uma meia fina aqui para poder usar esse mocassim. Eu queria usar um calçado fechado que não fosse escuro, né? Não queria colocar nada preto porque meu look aqui que eu joguei é look claro. Então eu joguei assim, né? Meu cabelo eu lavei hoje, mas quando eu lavo não fica muito bom. Então também assim, adivinhando chuva. Passei um pouquinho de olhinho, né? Para ver se acerta um pouquinho. E é isso, gente. Usando esse meu casaco que eu amo, aproveitar usar porque daqui um dia esquenta, né? E acaba a gente não usando no verão. Aproveitar pra usar agora que tá frio. Eu gosto muito desse casaco que eu comprei na Shein. Ele é muito confortável e também muito assim. Combina fácil com tudo, né? E é isso, gente. Olha, meu espelho tá bem sujinho, porque as crianças respingou a água ali, ó. Tá tudo manchado. É isso, gente. Meu look de hoje é esse. Aí eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do nosso passeio. E colocamos as crianças para dormir, aquela correria, né? Que já era bem tarde. E hoje de manhã eu saí, né? Resolvi umas coisas. As crianças dormiram agora à tarde. E agora que eu tô montando aqui a mesa do café, que a gente vai tomar um cafezinho. Tô esperando o Eber, que foi ali na padaria buscar um pão. Então
com a Yasmin. O Benjamin estava dormindo, acabou de acordar. Tá aqui com a mamãe, né, filho? Gente, olha o cabelo dele. Eu cortei ontem o cabelo dele e olha como que ficou. Olha aqui. Mostra seu cabelo novo. O que vocês acharam, pessoal, do visual do Benjamin? Tá meio amassado, porque ele tava dormindo. De manhã eu saí com ele, passei um pouquinho de gel. Ele ficou totalmente diferente, gente. Olha a carinha. O que é essa cara? E eu tô ainda demorando um pouquinho pra me adaptar, né? Porque o corte ficou bem diferente. Foi eu que escolhi um corte assim, né? Porque eu vi uma foto, eu sempre levo a foto pra menina que corta, ver a foto e fazer assim, igual, né? O cabelo dele. Geralmente eu faço assim, quando é pra mim também, né? Pra pessoa cortar mais ou menos, de acordo com aquilo que eu quero, né? Aí eu levei a foto pra ela cortar, mas assim, na foto, não parecia que ia dar tanta diferença, né? Aí quando você vê no seu filho, você vê a diferença. Mas a gente tá gostando bastante, todo mundo achou lindo. Mas é que a gente experimenta se acostumar. Mas é isso, gente. Vou mostrar um pouquinho pra vocês o nosso dia. Hoje é sábado, né? Daqui a pouco a gente se arruma também, porque hoje tem culto aqui. E a gente se arruma pra ir na igreja. E vou mostrar um pouquinho pra vocês o nosso dia, nosso final de semana aí. Provavelmente amanhã também. Comprou umas coisinhas que estavam faltando. Ele comprou aqui um saco de pão, que hoje a gente vai fazer uma janta bem rápida aqui, prática, que a gente vai ir ao culto. Depois do culto a gente vai preparar um molho de carne moída pra gente comer com os pães. E aí a gente vai fazer um quibe também. Quem já conhece o canal sabe que o Eliabor gosta de fazer quibe, né? Ele já até fez esses dias no outro vídeo. Hoje a gente vai fazer de novo, quibe cru. E agora, ele tá preparando aqui, gente, uma coisa, vou mostrar pra vocês o que ele tá preparando aqui. Olha só, a gente tá viciado em tomatinho confit, gente. Olha isso, que coisa mais linda que o Eliabor tá preparando. Hoje é ele que tá preparando. Aí hoje a gente vai usar o alecrim fresco, ó. Porque o alecrim seco, ele costuma ficar meio espetando na boca da gente na hora que a gente tá comendo, né? E assim, eu acho que vai ficar melhor. Então aqui ele já colocou as cebolas em conserva. Aquelas cebolas que a gente usa pra fazer conserva, ele comprou aquela cebola. E aqui ele tá descascando os alhos, ó. Ele deixou aqui, ó, pra poder ficar mais fácil na hora de descascar. E é isso, daqui a pouco ele vai colocar aqui no forno. Ah, eu esqueci de falar. A gente vai fazer agora no forno, gente, porque na air fryer, a gente andou fazendo na air fryer, mas a gente achou que demora muito também, né? Então a gente vai fazer no forno mesmo, que vai ser quase o mesmo tempo, não vai interferir muito não. Pra ficar no ponto que a gente gosta, na air fryer demorou bastante. Então a gente vai fazer aqui no... Na travessa, né? Que a gente fez esses dias e a gente gostou bastante. Fica por volta de 1 hora, mas eu vou gravar certinho o tempo que a gente vai colocar pra eu falar pra vocês certinho quanto tempo que ficou. Nossa, a gente nem voltou mais falar com vocês. Hoje é domingo, já são meio-dia e 15. A gente tá indo pra Cianorte Norte agora. Na verdade, a gente nem voltou a falar ontem com vocês, porque, como eu mostrei ali, né, a gente recebeu uns amigos em casa. A gente foi congregar e depois o culto a gente convidou os amigos pra ir lá pra casa, que a gente já tinha deixado uma janta já encaminhada, né? Então ficou mais fácil. Aí o Eliever acabou assumindo ali a cozinha, né? E ele preparou um carbonara. A gente já tinha deixado aquele tomatinho confit já preparado, né? Do jeito que eu mostrei pra vocês à tarde, né? A gente já deixou ali preparado. Então só foi mesmo fazer
macarrão, gente, que é super simples, aquele carbonara, é muito prático. Quando você recebe uma visita em casa, você quer fazer algo gostoso e prático e rápido, não tem coisa melhor. Preparamos também uma coalhada, que é super simples, que é aquele iogurte natural que a gente faz. É tudo rápido, é tudo comida rápida, assim. Kibe com a coalhada, gente, é combinação perfeita. Tomate confit também, que ficou uma delícia. Ali combinou tudo, né? Na verdade, com muito pouco. É, um prato complementou o outro. Ah, e assim também teve um pouquinho de febre. Aí hoje a gente decidiu vir para a Cea Norte. A gente estava até pensando em não vir, porque como ela teve febre, a gente não vai sair de casa assim com a criança quando tem febre, né? Mas aí a gente ficou observando, amanhã ela não teve. Agora eu acabei de verificar, deu 36,9, também não teve. Tô levando remédio, né? Gente, ó, então hoje eu irei encerrar esse vlog. Deus abençoe todos vocês que assistiram o vídeo, que estão curtindo o nosso canal. É, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam no nosso canal. É, Deus abençoe todos vocês, tá? Que têm assistido, que estão assistindo. E que Deus abençoe também aí nas decisões, né? Deus abençoe o nosso país. E que seja a melhor escolha aí para todos nós, se Deus quiser. É isso, gente. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até o próximo vídeo.